E galera do canal, que é o Vultos e Lendas aí, galera, trazendo mais outro vídeo pra vocês de terror. Tem alguém aí? Tá pescando aí, galera. Fazendo a pescaria ali, aí resolvi filmar aqui pra vocês esse local aqui. É do lado dos tubão. Beleza? Tô pescando bem ali, ó. Pescando por ali. Já tô indo embora. É bem tarde. E eu vou... Opa! Um barulho. Pegar meus trem e ir embora. Eu vim dar uma filmada ali pra vocês. Agora eu vou estar indo embora pra casa. Essa bike tava aqui, ué. A bike tá ali. Mochila ali. Pescando, né?
Agora nós vamos embora, viu, galera? Varinha de pescar aí, ó. Rendeu até uns lambarizinhos. Demorou, mas consegui pegar eles. O bike velho tá aqui. E agora nós vai caçar o rumo de casa. E é isso aí, galera. Muito obrigado a cada um aí que tá prestigiando nosso canal, tá se inscrevendo, que tá chegando. Muito obrigado a cada um aí. E eu quero dizer que eu vou estar fazendo uns vídeos de terror, gente. É porque eu tô meio enrolado aqui, está entendendo? Um equipamento meu estragou. E tá meio complicado eu vir fazer vídeo no Rio sem esse equipamento. Aí eu vou estar vindo aí fazer uns vídeos de terror, beleza? Pode ficar na guarda aí que eu vou estar fazendo o vídeo do Fantasma de Preto, beleza? Próximo vídeo aí vai ser o Fantasma de Preto, que eu vou estar fazendo aí pra vocês aí no canal. E é isso aí. Valeu a todos, muito obrigado. Até o próximo vídeo, galera. Fui!